Salve, salve, mano. Caraca, moleque. Mó chuva, moleque. Espero que não molhe a GoPro, velho. Por causa do furo da caixa estanque, tá ligado? Ponte FZ2 na chuva hoje. Nossa, velho, morro de medo de molhar e estragar o bagulho. Espero que não. Se apavora não, neguinho, que eu espero. Vai dar bom. Os caras se assustam. Viu o Apache chegando. Malandro, que chuvisco, meu Deus. Segura aí, na curva não. Nossa, mano. Então é isso aí, galera, hoje é sexta-feira, estamos indo pra casa. Acabou o dia, graças a Deus. Esse final de semana eu não trabalho. Porém, né, pensei que ia dormir até tarde, mas vamos resolver algumas coisas aí. Vou dar um banho na motoca amanhã, que tá feio. O negócio tá brabo. Vai, dando setinha, entra logo. Vai. Faz cena não. Entendeu? Dá uma lavada nela, vamos tirar toda a graxa. Dá um talento geral, que faz mais de... Acho que 2 meses, mano, que eu não dou uma ducha nela legal, entendeu? Comprar um querosene, passar na corrente, tal, bonitinho. Lubrificar. Depois é isso aí. E a rota ali do lado, hein? Macabro, hein? Entendeu, mano? Caramba, também várias chuvas na cara aqui, já tá entupindo, velho. Então é isso aí, galerinha. Chuva acabou, só porque eu cheguei em casa. Certo? Pô, legal, hein? Ultrapassou aí, né? Quero agradecer os likes aí, os comentários no vídeo, certo, mano? Vocês são da hora. Tamo junto, crescendo aí. Aos poucos a gente chega lá. Fechou? Eita, pô, consegui não ouvir minha voz. E não é exagero, não. Firmeza total. Até o próximo vídeo.